Oh.
Esse jogo tá foda, meu. Esse evento. Veja, pega essa porra desse anel pra sair dessa bosta. Essa porra, essa loja, cara. Foda, né? Isso vai dar merda aqui. Olha, tá miserável dessa marrom no meio. O inferno, viu? Você joga certinho direito, essa desgraça desse jogo faz isso com o cara. Thank you.
Acho que o cara tá com pena de mim. Cagão.
Que mata a bola, meu. Para. Nossa Senhora. Essa foi pouco. Maria para
Cita, né, meu? Carai. Jogo mata na unha o cara, meu. Thank you.
inferno. Porcaria. De Santa Marta, Santa Maria, São
Jogar com esse taco aí de esse evento. Agrade a nossa liturgia, por Cristo nosso Senhor. Amém. E o Senhor está.
Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando.